escola, existe há quanto tempo? Então, eu tô no esporte desde 2006, né? A escola, 10 anos. 9 a 10 anos. Pergunta, a idade, já teve gente aqui com muita idade querendo praticar esporte? Tem um aluno aqui com 72 anos. 72. O sogro da Lu mesmo tem 68 anos, né, Lu? Já tá voando já também, entendeu? Então aqui não importa a idade não. Quem se dedicar aqui, sai daqui voando, aprende. Agora, é muito caro? Nada, não é caro não. Bem acessível ao esporte pra quem tem pouca grana, né? Não sei dizer assim, mas... Mas compensa, né? Compensa o resultado que se tem. Isso aí, parcela, parceladinho, bonitinho, entendeu? Não precisa ter muita grana pra voar não. O que é esse esporte para você? Pô, o esporte mudou a minha vida, cara. Mudou a vida da minha esposa. Hoje voa eu, minha esposa, meu filho, meu pai. Meu pai de 68 tá voando aí. O esporte mudou a minha vida, cara. Cheguei aqui, minha esposa chegou aqui com uma crise de ansiedade. O esporte... Minha esposa não passava na passarela, velho. Aí, com medo de altura. Hoje tá voando aí. Uma pessoa que não passava na passarela, botar 1.500 de altura... Espetacular, né? Ô, Barão, quanto tempo já de voo? Eu tô pouco tempo, cara. Pouco tempo. Tenho 2 anos. 2 anos de voo. E mudou a minha vida. Hoje eu tô fazendo uma migração. Hoje eu tô migrando, né? Do meu antigo trabalho pro voo livre. Voo livre hoje, além de um esporte, tá sendo minha fonte de renda. Você veio praticar esse esporte? Então, meu marido, ele já vinha, né? Já tinha alguns meses já na escola. E eu, como mulher que trabalha, mãe de 3 filhos, né? Aquela correria do dia a dia, tive uma crise de ansiedade, né? Passei com um problema de ter que ter acompanhamento. E aí comecei a vir para cá muito para apreciar o clima, né? O ambiente. E aí um dia, né? Estimulada pelos colegas aqui da escola, eu botei uma vela e fui testar um pouquinho e deu aquele bem-estar. E aí eu comecei a fazer o curso, hoje eu já estou voando já, eu não atravessava uma passarela de avenida, né, elevador, nem pensar, e hoje eu vou livre, ele me traz bem-estar. Né? Se apaixonou? Apaixonada. Chiba, Flávio, agora diz pra gente, por que esse esporte? Eu sempre gostei do parapente, só que eu nunca tive a oportunidade. Eu conversando com alguns amigos que trabalham com isso, que voam, eles me indicaram o curso, eu vim aqui, fiz um experimental, me apaixonei mais ainda e tô firme aí na aula. Quanto tempo já de aula? Ah, eu tô com um mês de aula, mas com esse 1 mês que eu tô fazendo, já tô conseguindo já voar, sair do chão com as instruções do mestre, nosso amigo ali também, são instruções certas. Eles têm conhecimento da área, então a gente fica muito tranquilo. Quanto tempo de voo para que eu possa tirar o brevê, para que eu possa estar habilitado a voar? Quanto tempo, mais ou menos? Tem aluno aí com 6 meses que consegue, mas passar, ficar um ano aí comigo. Consegui, na entrevista aqui, juntar a família. Nós temos aqui, seu nome mesmo? Barão. Barão. Conhecido como Barão. Meu nome é Ailton, mas no voo livre conhecido como Barão. Já voa há quanto tempo? 2 anos. 2 anos. Barão, você conseguiu trazer a família, se apaixonar por esse esporte? Né? Começou eu e meu pai, né? Meu pai de 68. Aí começou a voar comigo aqui. Aí depois o filho ficou meio que encantado, veio também. Aí depois a patroa ficou encantada também com o esporte, estava passando por uns problemas dela lá. Conseguiu trazer também, conseguiu vir. Aí agora foi em cadeia, né? Todo mundo veio, vizinho, vindo. Vizinho veio, primo veio. Aí todo mundo começa a vir pro voo livre. Agora, Barão, eu tenho um certo medo de altura. Então esse é um bom momento pra gente perder esse medo? É um bom sinal pra começar a fazer um curso. É um bom momento pra você ver que é só um medo. É só medo. É só um medo. É hora de quebrar isso aí. Então é isso, gente. É a TV Jaguanum buscando de alguma forma levar uma entrevista bacana, onde tem família, tem esporte, tem saúde, tem natureza. Então acompanhe a gente que estaremos em breve com novas matérias.